o que esperava? É o que esperava. Quais são os planos futuros, depois dessa overdose? Que saia mais, que a gente consiga produzir, né? E que as pessoas percebam o grande trabalho, tá? Que está nisso, tá? E que pode ir muito melhor. Ótimo. Geilane, aqui diretamente para o TV Memória Popular. Memória Popular. Arandu. Arandu. É filho? Oi? Ele, é de quem? Oi? É teu filho. É. Esse aqui é o Arandu. Arandu, quantos anos você tem? Dois anos. Tá gostando aqui da exposição? Estou. E aí, você gosta das camisetas? Gosto. Tá chupando? Tá. Valeu. Obrigado, Arandu. Tá gravando. Denâncio tá tentando se esconder. Denâncio tá tentando se esconder aqui atrás, mas conseguimos descobri-lo aqui atrás. Ele tá tentando disfarçar numa estratégia de guerra muito parecida com a do Irã-Iraque. Ele tá aqui entre as moitas e nós conseguimos perceber. Ele veio com a camisa verde para poder se disfarçar melhor na vegetação, mas não adiantou nada. A equipe conseguiu encontrá-lo. Vamos aqui. E aí, Venâncio, enfim descoberto. Como é que você se sente assim, acuado? Eu estou sempre bem acompanhado, ó. Essas três figuras aqui, dá uma girada aí na câmera, mostra a cara de tudinho, ó. Tá vendo? Eu ando assim, sempre bem acompanhado. E aí, como é que você está se sentindo diante desta noite tão incrível? Rapaz, eu estou achando assim que as pessoas que compareceram é aquelas pessoas que deveriam comparecer. Tá incrível, eu acho que tá legal. Tá faltando ninguém. Tá não. E aí, o que você acha do resultado? Você já vê uma perspectiva de ampliação, mais ainda do que você estava pensando? Olha, é o seguinte, quando eu disse...